Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o JP e a gente tá iniciando o nosso quadro Paciência pelo Mundo com a... Oi, gente, eu sou a Gabriela Santos, eu fiz engenharia química, fui fazer intercâmbio na Espanha e hoje a gente vai compartilhar um pouquinho aqui sobre a minha história com vocês. Mas vamos começar por... Você foi pra Espanha, certo? Sim. E eu fiquei sabendo, foram duas vezes que ela foi pra Espanha. Pois é. A primeira vez foi pra onde? Foi pra Lleida, na Espanha. Em 2019 eu fui pelo programa do Global Study, né, do DRI. E a segunda vez agora foi no ano passado, em 2022, pelo programa de dupla titulação, pra que eu fui me formar lá. E fui pra cidade de Igualada. A primeira vez foi pra você estudar lá, ter essa experiência de intercâmbio. Sim, né? Mais de mobilidade acadêmica, de faculdade mesmo. E também já foi muito legal, você gostou? Foi maravilhoso, né? Não é à toa que quis voltar de novo, foi incrível. Mas como foi esse processo pra você, essa primeira vez? Nossa, eu não sabia nada, a minha mãe... Perdidíssima. Minha mãe me ajudou em completamente tudo, né? O DRI até orienta a gente, pais não ajudem. Mas a mãe, pelo amor de Deus, me ajuda assim, porque eu não tenho a menor ideia de como era me virar no mundo, assim. Então, minha mãe ajudou com toda a parte de documentação, papelada. Mas na hora que chega lá, não tem o que fazer, né? Se virar sozinho, minha mãe não tava mais lá. Então, chegando lá foi um crescimento absurdo, assim. É, porque lá eu tive que mexer com toda a parte de documentação lá também, pra poder, né, renovar o meu cartãozinho de identidade. Então essa parte foi a maior correria, mas tive o apoio do DRI, perguntava todos os dias, pelo amor de Deus, me ajuda. Isso que é legal, aqui no DRI, né, que é o Departamento de Relações Internacionais, a gente tem esse suporte, é muito bacana, não, né? É muito bom mesmo. O pessoal também se ajuda bastante lá, porque na época que eu fui, nós somos acho que 15 pessoas, né? Então tem só em Lleida, então assim, foi uma conexão muito legal. Então não foi sozinha, tinham outros alunos também da Facens. Dessa segunda vez agora eu fui sozinha pra essa cidade, mas da primeira vez foi um monte de gente. Então foi bem acolhedora, assim. A faculdade de lá é muito, muito, muito acolhedora. Eles têm vários programas pela cidade, pra você também conhecer a cidade. É incrível, assim. É maravilhoso. Mas fiquei sabendo também que você foi e teve um estágio lá, certo? Eu fui pra me formar, então eu tinha algumas matérias que eu tinha certeza que eu ia fazer. Foi combinado com o coordenador daqui, o de lá também. Me formei aqui, me formei lá. Ela já tem duas situações. Aí você tem esses dois diplomas, é isso? Sim, pois é. Caraca, velho, isso é muito legal. Isso é muito legal. Incrível, só pra vocês proporciona mesmo. Isso é muito legal. Fica a dica pra vocês, tá? É possível você ter duas titulações, duas. Uma de outro país e aqui bom, também o da Facens. Esse era o objetivo principal, né? E aí, chegando lá, eu queria muito, muito trabalhar. Porque eu já sou assim, nesse ritmo de... É uma coisa que a Facens traz muito pra gente, fazer estágio desde o primeiro momento. Então, eu já queria continuar trabalhando. Uhum. Até porque a minha carga horária de matérias lá era um pouquinho menor. Eu falei, vou aproveitar. Aproveitar, né? Tamo aqui. Fazer um estágio, por que não? E aí coincidiu que eu encontrei lá na cidade uma empresa na área de cosméticos, que era o que eu queria trabalhar, no setor de pesquisa e desenvolvimento, que já era o que eu trabalhava aqui. Uhum. Então eu falei, quero. Mas não tinha vaga aberta. Mas como boa brasileira, eu fui lá, mandei o currículo. Não desisti nunca, né? Então mandei lá o meu currículo pra eles. Eles gostaram, porque como eu tava comentando com você antes, né? Não é muito normal o pessoal de lá fazer estágio antes de se formar e tudo mais. Então fica a dica, então, pra vocês, brasileiro tá? Brasileiros se destacam lá. Brasileiros se destacam e muita gente fala que não. Então, vou entregar o celular pra Gabi, porque agora ela vai falar diretamente pra vocês, tá? E também meu braço tá cansando, Gabi. Tá tudo bem. Você não tinha vaga. Não tinha vaga. Eu só tinha uma força de vontade, mandei o currículo. Um sonho. Uma força de vontade. Beleza. Mas era o início de um sonho que deu tudo certo. É isso aí. E nada, eu mandei meu currículo, então, pra eles. Eles gostaram bastante, falaram, vem aqui, então. E aí, eu tinha mais experiência na área de controle de qualidade, né? Que eu sou de química, mas tinha trabalhado mais com isso. Perderam uma área nova pra mim, mas eu, assim, era o que eu queria. Eles começaram a falar de uma vaga, então assim, você pode ficar em qualidade, isso aí. Eu não quero. Eu queria muito ficar nessa vaga de P&D, tem algum, né, como? E aí eles falaram, não, tem sim, então a gente vai pôr você lá. Abriram uma vaga pra mim, me colocaram, foi incrível, eu amei cada segundo do estágio que eu fiz, foi tipo, muito bom mesmo. E agora no finalzinho, né, que eles decidiram contar pra mim que eles vão me contratar. Ela já foi contratada. Tá no processo aí, né? Tá no processo, é tipo, mas é certo já. Sim, é certo já. Tô aqui passando umas férias no Brasil enquanto eu renovo meu visto. Chato, né? Meu orgulho. Tem muita gente que acaba não acreditando que é possível, né? Sim. Porque a gente fala, nossa, trabalhar no exterior, morar no exterior, e agora você realmente vai viver essa experiência por completo, né? Se você pudesse dar uma dica aí pro pessoal, que às vezes nem participou de algum programa do DRI, né? Às vezes nem sabe que tem o DRI e tá aqui na nossa porta, então, literalmente, aqui dentro, na verdade, né? Pois é. O que você pode falar pra essa galera? Primeiro, se informar, né? Que a Facens tem muita coisa. Eu, assim, fui participando de várias coisinhas que eu consegui aqui entrar, eu já ia fazendo. Primeiro que você saber o que você gosta, né? Primeiro, vai de tudo, assim. Sim, tenta. E essa era a segunda coisa que eu ia falar. Tenta. Uhum. Porque, afinal das contas, se não tentar ou não, você já tem, né? Sim, sim. Só uma pergunta. Quantos anos você tem? 24. 24 anos. Então, tem muita gente que fala, tipo, ah, não, nem precisa fazer faculdade. Gente,
Aqui, o que eu acho muito legal, aqui dentro da Facens você tem várias oportunidades. Sim. Várias oportunidades. Totalmente, assim, a Facens investe muito nos alunos, isso que eu vejo muito, muito. Além das oportunidades, eles vão lá e investem nos projetos e tudo mais. Aqui na Facens tem o projeto do Baja, sim, o projeto de foguetes do Facens Rockets, os dois eu participei deles, fui viajar com eles. Então, assim, é uma experiência muito incrível, sabe? É muito legal. Então, essa aqui é a Gabi. Tem as dicas da Gabi aí. Se vocês tiverem alguma dúvida também, Gabi, as pessoas podem me perguntar lógico, pra você. Lógico, se quiser deixar o e-mail, não sei se o pessoal é meus e-mail, mas Instagram, e-mail... O que você prefere? O que o pessoal preferir, na verdade. Pode tá, vai ter aqui na descrição, então, ó, daí vocês acessam ali, mandam uma mensagem pra ela, se tiver alguma dúvida, ela consegue ajudar, sim, vocês e ver que realmente é possível realizar, às vezes... Tem muita gente que tem esse sonho, né? E aqui dentro da Facens, construir uma vida lá fora, tá bom? E é isso, então parabéns de novo, muito Gabi. Obrigada. Você com certeza fez por merecer. E acho que muita gente pode se inspirar em você pra conseguir também. Obrigada, obrigada pelo convite. Imagina. Falar. Valeu, gente. Tchau, gente. Até mais. Um beijão.